É, o Pan-Americano de Ciclismo de Estrada aconteceu nesse final de semana no interior de São Paulo e o Bazeggio esteve por lá e conta tudo pra gente agora. quilômetros, 80 competidores e um sonho: estar nos Jogos Olímpicos de Paris. O Campeonato Pan-Americano de Ciclismo de Estrada tomou conta de São José dos Campos, que recebeu competidores de diferentes países das Américas do Sul, Central e do Norte. Sem dúvida, uma grande responsabilidade, mas assim, para nós, organizar esse Campeonato Pan-Americano foi um desafio imenso e entregamos o melhor Pan-Americano de todos os tempos. Com certeza, 44 nações aqui, todo o continente aqui presente. Na prova de resistência para a elite masculina, que fechou o Pan-Americano, quem levou a melhor foi o venezuelano Leangel Menezes, após mais de 4 horas de disputa, com muito frio e muita chuva. Foi uma carreira bastante dura, bastante quilômetros, chuva todo o dia. Kleber Ramos, mais conhecido como Bozó, foi o brasileiro melhor colocado, cruzando a linha de chegada em 8º lugar. O Brasil tem 2 vagas garantidas para a prova de ciclismo de estrada nas Olimpíadas. O Pan-Americano não é um qualificatório para os Jogos Olímpicos, mas a competição certamente pesará e muito para que os técnicos da seleção brasileira definam quem ocuparão essas 2 concorridas vagas em Paris. O Pan-Americano era a última competição para a gente estar olhando e observando a todos os atletas. Eu acredito que logo mais a gente já vai ter essa definição.